No vídeo de hoje, vou estar jogando um hobby que é de zumbi. Eu acho que é esse. Desculpa, gente, porque no meu outro vídeo, a voz ficou muito bugada. Mas agora não vai estar bugada. Eu espero. Aqui. Acho que não está nesse. Pronto, a gente vai entrar agora. É esse jogo aqui, ó. É esse hobby mesmo. Ai, meu Deus. Eu vou até abaixar um pouco. Eu vou abaixar um pouco o volume. Calma aí. Ai, meu Deus. Ainda só me lava, gente. Ai, eu vou morrer. A lava também tá subindo. Mano, eu sou muito ruim nesse jogo. Eu acho que eu não tô... Ah, é só a gente mirar que já tira. A gente não consegue ainda passar por aqui. Cadê? Tem outro aqui. Aí, já conseguimos passar agora. Mano, eu não gosto de primeira pessoa. Eu sou muito ruim. Cadê? Tem zumbi ali. Agora a gente vem. E a gente ganha dinheiro com isso. Eu acho. Ai, os fantasmas são os piores. Eu espero que a VAR não esteja bugada. Ai, eu vou morrer. Porque, gente... Ai, o que tá acontecendo? Sangrando em 20 minutos. Gente, eu tô sangrando. Calma aí, gente. Ah, voltei ao normal. Agora a gente vai indo passando por aqui. Pronto, matei um. Voltamos aqui. Eu acho que nasce zumbi em qualquer lugar. Ó, tô matando tudinho. Zumbi. E agora, gente? Agora a gente vai pulando aqui. Matei. Mano, vocês acreditam que eu nunca achei um lobby sequer? Tipo aqueles... Eita, que eu caí. Tipo aqueles lobby que... Gente, eu vou procurar outro jogo porque esse tá muito chato. Gente, eu encontrei esse hobby muito fofinho aqui. Então, bora começar a jogar ele. Ai. Ai, meu Deus. Será? Olha, é dos dois lados. Eu não curto muito esses hobbies fofinhos. Ainda mais esse aqui já tem coisa que quando a gente morre, a gente volta pro mesmo lugar. Tipo, se eu estiver lá em cima e cair ou morrer, eu volto lá pra cima de novo. Bora, ó. Eu esqueci o nome disso. A fase. Agora, estamos na fase 5. Vai até que... Meu Deus. Eu acho que eu vou terminar o vídeo pela metade, né? Porque a internet é ruim. E vou ter que postar no YouTube. Ah, gente, se vocês querem saber, porque eu não gosto de deixar meus inscritos, ou pelo menos os
sei lá se vocês já são meus inscritos. Eu quero que tenha muitos inscritos, mas eu vou postar 2 ou 3 vídeos, segunda, quarta e sexta. Segunda, quarta e sexta. Eu vou postar 2 vídeos, que é porque um dia sim, um dia não, um dia sim e um dia não. Aí eu vou postar 2 vídeos, que se vocês quiserem assistir os 2 logo de uma vez, para no outro dia não assistirem, ou vocês assistem um deles na segunda, ou na quarta, ou na sexta, né? E o segundo vídeo, no outro dia, para vocês não ficarem sem o que assistir. Eu acho que eu vou passar por aqui. Pronto. Gente, já se passaram 6 minutos. E desculpa, gente, é porque eu tô muito gripada. Espero que o vídeo também não esteja muito bugado a voz, sabe? Porque senão vocês não vão querer me assistir. Mas porque esse celular, né? Eu não sei se... Olha, só enganação. Tá vendo, gente? A gente volta. Não dá. Eu só quero voltar. Não dá, gente. Então, bora passando, né? Desculpa, gente, eu tô muito gripada. Essa é fácil. Todos os vídeos, gente, vão ter 10 minutos. Ou até um pouquinho mais. Mas nunca 20, 30, 1 hora. Nunca. Vai ter só 10 a 13 minutos, eu acho. Mas nunca vai passar de 20. Só até 19, talvez. Mas porque não vai postar direito no YouTube, entenderam? Falta 3 minutos para completar 10 minutos. Então eu vou usar esses 3 minutos para eu mostrar aqui, jogando para vocês, né? Aqui. Vocês assistem Elis Calertina ou Dark Nildo? Eu amo. Eu não assisto mais Elis Calertina porque eu não gosto de jogar muito 99 noites. E ela mostra bastante alguns 99 noites, né? O Dark Nildo não, ele joga a maioria é jogo de parkour. Então eu não assisto mais Elis Calertina. O Dark Nildo eu já assisto. Mas eu não tô assistindo muito porque eu tô estudando bastante nessas férias. Gente, faltam 2 minutinhos para acabar aqui. Gente, falta agora 1 minuto. 1 minuto e 20. 1 minuto. 1 minuto. Mano, essa música é muito alta. Já passando tudo isso de parkour. Bastante. Pronto, gente. Agora a gente vai por onde? Por aqui. Bom, gente, eu vou parar bem aqui.
Gente, esse foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa seu like e se inscreva no canal que eu posso fazer uma parte 2. Beijinho, beijinho. Tchau, tchau. Calma aí, gente. Beijinho, beijinho. Tchau, tchau.